Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GAMERLLIL Games. Como é que você está hoje, mano? Hoje é dia de evento, né? Em Assassin's Creed Valhalla. Espero que você esteja bem. E se ainda não jogou, super ansioso para jogar o evento, né? De como é que é? Oscareia, eu acho que é isso aí, né? Mas até lá, deixa eu já mostrar para vocês algo novo que ainda não tá no jogo, mas que vai chegar. Em antecipado, quero agradecer ao maninho Michael, né? Do canal Lexars Game, que sempre nos passa esses códigos, arquivos, para que a gente possa trazer em primeira mão para vocês essas novidades aqui no Brasil. Então, show de bola. Obrigado, Maicon. Quem queira conhecer, o link do canal dele tá na descrição. Vale muito a pena também. Pessoal, seguinte, mano. Tem coisa nova chegando aí. Provavelmente, né, vai chegar junto, né, da nova DLC, nova grande DLC do jogo, né, que é aí a DLC que a gente até já tinha comentado sobre ela, que vai abordar o Ragnarok, né? Dawn of Ragnarok, o amanhecer do Ragnarok. Agora tudo é Ragnarok, né, mano? Não adianta, vamos surfar, isso é alegria. E seguinte, essas armas foram encontradas nos arquivos do jogo depois dessa última atualização 1.4.0 e eu quero estar mostrando cada uma delas aqui pra vocês em detalhes como a gente faz. Mas antes, já peço pra você que deixa aquele like matador e se ainda não for inscrito no canal, cara, é um prazer ter você aqui com a gente de maneira fixa, né? Então não chega aqui só espia e vai embora, não. Participa, cara. Faça parte da família, se inscreva aí, ative o sininho, que é GG, beleza? Pessoal, vocês se lembram que... Bom, deixa eu mostrar já direto, né? Depois eu falo isso que eu ia falar, não vou esquecer, não. Vamos aqui no inventário. São três armas, se eu não estiver enganado, são três armas e um arco, né? Três armas melee, né? E um arco. Galera, vocês vão se espantar, porque realmente é muito diferente do padrão que a gente está acostumado no jogo, tá? E definitivamente são ultra... Eu não vou nem falar que são muito, elas são ultra apelonas. E vocês vão ver por conta, cara, isso que eu tô falando pra vocês, ó. Vamos dar uma olhada aqui na primeira delas. Desce, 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 desce. Tá aqui, cara. A primeira delas se chama Destruidora Despedaçada. Galera, olha só pra esse negócio. Já começa por aí. Todas elas são imbuídas aí por uma aura. Eu não sei dizer se é... laranjada ou dourada, eu não sei, né? Falem vocês, tá vendo aqui, ó? Ó, tá vendo? É uma arma quebrada, né? Aliás, todas elas são, pessoal, vocês vão ver. Todas elas são armas quebradas, mas que continuam unidas por conta de um poder que a gente ainda não entende, caras. Olha que da hora, mano, é da hora. Olha isso aqui. Vocês estão vendo aí? É um machadão, cara, de duas mãos, né? Vou deixar aqui assim, eu acho que fica mais fácil pra vocês verem, né? Ó. É um machadão de duas mãos. Olhando, não é difícil imaginar que a arma quebrou ao entrar em contato com alguma coisa e que pode ter absorvido o poder desse impacto. Olha aí, já tá meio que dando a letra aí que realmente essa arma bateu em algum artefato e ao invés dela se arrebentar, ela absorveu essa energia aí, cara. Ó, aqui na ponta também ela tá quebrada, né, ó. Então vamos lá, vamos ver qual é que é. Quais são as vantagens dessa arma, pessoal? A arma lança fragmentos ao acertar ataques especiais, causando dano em área. O tempo de espera é acionado após o ataque especial, se ele atingir, né, pelo menos um inimigo. Então vamos lá. A arma, quando você acertar alguém com o golpe especial, pra quem não tá ligado, é aquele golpe que você usa apertando o L1, tá ligado? Que você, geralmente, cada arma tem um movimento, né? Aqui, se eu não me engano, com dois machados, acho que ele começa a girar os machados, tipo o pilão do Zangief. Acho que é isso, não me lembro bem, a gente vai testar, né? E aí, quando acerta alguém, vai sair fragmentos de alguma coisa, né? Dessa arma. Deixa eu ver aqui. O tempo de espera. Se a gente acertar alguém, né? Acertou. Aí cai, aparece, sei lá, esses fragmentos aí. Aí a gente tem um cooldown, né, de 10 segundos para conseguir fazer de novo. Beleza? Tá aí. Olha que louco. Bem diferente, né? Ah, aqui, ó. Aqui dá pra ver melhor, pessoal. Ó, dá pra deixar melhor pra vocês verem, ó. Mais perto, né? Olha que irado, cara. Beleza. Depois dela, nós temos essa daqui, galera. A Matadora Rompida. Olha isso, cara. Olha isso. Assim como a última arma, ela também, né, ela tá entre muitas aspas aí, né, quebrada. Tá vendo aí? Só que esse tal poder mítico aí, místico, sei lá, mantém ela unida. Os pedaços, né, os fragmentos unidos. Olha aí. Aqui dá pra ver melhor, ó. E aí, mano, o que você tá achando? Brava, né? Então, olha ali. Afiada e robusta, apesar da aparência, né? Por outro lado, o poder que a sustenta não fez nada para reduzir o peso dela. Tá bom. A arma é uma arma pesada. Tá vendo aqui? O peso dela é 12, né, cara? Mas dane-se. Olha o que acontece quando você usa ela. E rompem fragmentos do chão, causando dano em área em um finalizador leve. O que é finalizador, pessoal? Quando você... Sabe, golpe finalizador é o último golpe de uma sequência de ataque, tá bom? Digamos que eu tô lá com uma espada e se eu ficar apertando, né, o botão leve ali, ela vai dar 1, 2, 3, 4, 5. Esse quinto ataque, essa quinta investida é chamado de finalizador. É o golpe finalizador, certo? Eu tinha muita dúvida sobre isso, mas agora deu um estalo na minha cabeça, agora que eu entendi. Tá ligado? Golpes finalizadores é o último golpe da sequência de combos que você utiliza. Os leves é, obviamente, né, com os ataques leves, e os fortes, o contrário, com os ataques pesados. Então, sempre que você vê um atributo que cita, né, um finalizador, você sabe que é o último golpe de uma sequência, tudo bem? Então aqui, quando nós utilizamos, né, um finalizador leve, quando nós terminamos uma sequência de golpes e no último golpe, essa arma ela vai causar, né, alguma coisa no chão que vai fazer sair fragmentos dela. E eu tenho também um cooldown de 10 segundos. Eu vou mostrar tudo isso na prática pra vocês verem como é legal, velho. Como é apelativo isso aqui, tá? Mas eu acho que do atributo tá claro, beleza? E depois, nós temos uma espada curta, a lâmina quebrada, olha aí. Estão vendo? Ó, acho que aqui mesmo fica melhor, né? É no mesmo estilo, galera, no mesmo estilo. Olha aí. Não se prenda ao nome. A arma ainda é bastante letal nas mãos certas. Deixe o poder dela fluir em você no combate. O que que acontece aqui? Explodem fragmentos vindo do jogador, causando dano em área quando nós a paramos. Ok? Sabe o parry? Quando você aperta ali o L1 rapidinho, ele dá o parry, né? A paragem. É só você fazer isso utilizando essa arma, que vai causar dano em área nos inimigos. Velho, é muito da hora, né? Eu fiz um esquema da minhoca aqui, cara, que eu consigo equipar duas, velho. Caraca. Cadê? Olha lá, mano. Na verdade, vai vir uma pra cada pessoa, tá, pessoal? Pessoal, quando vocês pegarem ela, é uma só, tá? É que aqui a gente faz umas gambiarrinhas meio doida aí pra spawnar várias vezes os itens, né? Então, beleza. É, mas, ó, pra finalizar, essa danada aqui, ó. Atiradora Lascada. Ela também faz parte desse conjunto aí. Saque, mire e atire num movimento fluido. A energia que a sustenta essa criação não oferece resistência a você. E olha que legal, até no próprio... Como é que fala, mano? Ali no... onde a gente puxa, né? No arco ali, olha lá, ó. Tá vendo? Tem uns fragmentos ali, ó. E todas essas armas são imbuídas de um certo poder que fica emanando delas, ó. A flecha se estilhaça no impacto, causando dano em área ao redor do alvo ao acertar um disparo na cabeça. Então, quando a gente acertar alguém na cabeça, vai acontecer alguma coisa aí que a gente vai estar vendo junto. E o tempo, né, o cooldown para acontecer de novo é 20 segundos. Galera, iradas. São armas iradas que vão estar chegando para vocês em Assassin's Creed Valhalla. Como que isso vai chegar? Eu tenho dois pitacos, tá? Eu tenho duas ideias. Eu posso estar errado nas duas, mas eu acho... Seguinte, primeiro, eu acho que ela pode estar, o que é menos possível, né? Gratuita, tá? Eu acho que esses itens podem estar gratuitos no cenário de Muspelheim. Seria super justo se a Ubisoft fizesse isso para a comunidade. Ultimamente tem vindo coisas legais só em lojas, né? Muito raro vir coisas boas no jogo gratuito. Então, assim, seria um mimo delicioso se eles realmente colocassem isso gratuitamente no novo cenário. Gratuitamente pode falar, porque você vai ter comprado a DLC ou vai ter comprado a Season Pass, mas vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Porém, eu acho que esses caras, o que é mais provável, na minha opinião, é que essa galera, pessoal, ela vai chegar da mesma maneira que chegou essa galera aqui, ó. Vocês se lembram dessas peças? Né? As peças construídas por Sval... Como é que é? O nome era Svartalf. Né? Era uma peça construída para os elfos negros de Svartalfheim. São lindas, maravilhosas, mas é um pack de armas que foi disponibilizado na loja. Eu tenho quase que certeza, eu não posso dar certeza absoluta porque eu não sei, né? Mas eu tenho quase certeza que vai ser nessa pegada, mano. Eu acho que tinha até mais um, eu acho que era um... Será que tinha mais um? Não, eu tô louco, peraí. Isso aqui também? Não, isso aqui não. É, eu acho que era essas daí mesmo, né? Essas armas, elas foram disponibilizadas na loja do jogo. Se você entrar aqui em... Elas não estavam em armas, mano. Elas estavam em pacote, ó. Pacote de armas, tá vendo aqui? Nós já temos alguns, ó. Pacote de armas míticas B. Pacotes de armas míticas A. E nós tínhamos aqui o pacote de armas de Svartalf, que é aquelas verdes. Eu tenho quase que certeza que essas daqui, essas quebradas, essas imbuídas de poder aqui e tal, vão chegar como um pack de loja também, mano. Mas e aí? Vamos testar, mano? Vamos ver qual é que é. Aí, ó, eu tô usando as duas, ó. Cara. Mano, olha isso, velho. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Olha isso. Elas são bem diferentes. Mas é o que torna elas especiais, né? Olha aí, mano. Pera aí, volta aqui. Volta aqui que eu quero fazer foto. Beleza. Até cansei o nosso Eivor, coitado. Então é isso. Vamos dar uma olhada, ver como que elas funcionam na prática. Mano, cê é louco. Olha essa lua, velho. Coisa mais linda. Galera, sabe um lance que eu notei agora? É que... Deixa eu mostrar aqui pertinho pra vocês, ó. Elas ficam juntas. Tá vendo aqui os fragmentos, ó? Deixa eu colocar aqui. Saca só. Eles ficam juntos quando as espadas tá na... As espadas, armas, enfim, estão na bainha, tá ligado? Bainha. Estão guardadas, né? Pode ver, elas ficam todas juntinhas, ó. Quando eu solto, aí elas se abrem. Olha aí. Que da hora, né, mano? Eu acho que todas elas são assim, mano. Quer ver, ó? Vamos pegar aqui rapidão. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Você, só pra ver. Vou pegar até dois. Só pra ver o couro comer mesmo. Cadê, cadê aqui, ó? Ah, aqui não, elas não, ó. Não são todas não, então eu acho que é as espadas só que ficam assim. Galera, olha isso, mano. Cara, é muito animal, né? Ó. Tá. Se eu não tiver enganado, o atributo dessa daqui é quando usa golpes especiais, né? A arma lança fragmentos ao acertar ataques especiais. Então vamos dar uma olhada? Ó, golpes especiais é isso aqui, pessoal, ó. Segurar o L1. Nossa, pegou o cara! Nossa, ele até fez o efeito ali, mano, mas não deu pra ver porque a gente não tava focando. Agora a gente tem que esperar o quê? 10 segundos? O cara passou na hora que não era pra passar, mano. É, 10 segundos. Vamos esperar 10 segundinhos aí. Aí a gente já vai lá, ó. Vão atacar, sim. Vamos entrar. Eu acho que já deu, hein? Vamos ver? Ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, cara. Sai essas faíscas. Olha aí. Vou até tirar uma foto disso para depois mostrar, que eu acho que é válido. Aumenta a saturação aí, beleza. Ó. Então a cada ataque ele vai lançando nessas faíscas e, como tá dito lá na descrição, ela causa dano em área. É que aqui não tem muita gente. Se tivesse vários inimigos, todo mundo ia estar tomando dano por conta dessas faíscas. Vamos lá. Olha lá, olha lá. Aí, acabou. Pera aí, mano. Ó, aqui tem bastante cara, hein? Deixa eu só ver se é isso mesmo, mano. Ver se eu não tô fazendo besteira. É, dano em área, é isso mesmo. Então... 10 segundos, eu acho que já foi, né? Vamos colar aqui, ó. Foi. Não, não. Não tinha passado 10 segundos ainda, não. Sai, cara chato da bigorna. Sai, mané. Tá, eu acho que agora, de boa. Nossa, mano, o cara vai me matar, velho. Ó, vai me matar. Foi. Olha lá, ó. Vocês viram? Interessante, interessante. Vamos dar uma olhada agora em outra, meu. Vamos testar agora a espada maior. O espadão. Não, não é você. É você, ó. Matadora rompida. No dela, no atributo dela, era aquele... Olha que da hora, cara. Caraca, o bagulho é muito bonito, né? No lance dela, era aquele esquema de finalizador, né? No último golpe, ele vai fazer alguma coisa. Então, bora lá ver, ó. 1, 2, 3, 4. Uou! Vocês viram isso? Aí ele tem um cooldown, né? De 10 segundos, eu acho. No último golpe, ele manda aquilo lá, velho. Vamos tentar de novo? Agora nos caras. Vamos lá. Nossa, finalizei o cara. Foi mal. 1, 2, 3, 4. Caramba, era pra finalizar. 1, 2, 3, 4. Ai, que da hora, mano. 1. Ah, não, não vai adiantar agora. Tem que esperar alguns segundos. Vamos pra cá. 10 segundinhos tem que esperar. E se eu colocar duas? Se eu colocar duas. Lembrando que vai estar disponível só uma, tá, pessoal? Isso aqui é gambiarra, tá? É, vamos colocar duas, cara. Só pra ver. Cadê? Puta, eu não peguei duas dela? Puta, Kalil, seu burro. Eu não peguei duas dela. Que droga. Não, não peguei. Peguei duas de todo mundo e não peguei duas dela. Fui burrão, hein? Vai ter que ser uma só mesmo. Vambora, depois eu pego. A única coisa que tá faltando aqui pra mim, na minha opinião, né? É um barulho, né, cara? Podia ter um barulho quando acerta o bagulho no chão, né? Mas, ó, vamos lá. 1, 2... Não é pra matar, mano. 2, 3, 4... Ai, que da hora. Não dá pra ficar repetindo em sequência, né, mano? Porque... Vamos. Não dá pra ficar repetindo em sequência, porque tem o cooldown, né? Agora vamos testar a menor. Galera, elas são apelonas. Eu falei pra vocês que era. Vamos pegar você... Opa, não pode. Ah, não pode porque tá em batalha. Pera aí. Agora deu. Aqui é aquele lance lá de causar dano em área quando a gente apara, tá ligado? Então o foco aqui é o parry. Vamos pegar duas. Só pra ver se muda alguma coisa. Não, se bem que eu acho legal a gente testar com uma pra ver se o efeito muda depois, né? Mas tá aí. Olha ela ali. Vamos. O negócio agora é aparar. Vamos ver o que acontece. Olá, meu amigo. Não, não é isso. Vem cá, me ataquem. Alguém me ataca. Alguém bate em mim. Ué, não fez nada, hein? Pera aí, vamos lá de novo. Ué, não fez nada, mano. Não era só aparar? Ah! É, tem que ser um parry perfeito, galera. Tem que ser um parry perfeito. Só que ela tem cooldown também. Vocês viram aí? Ela tem cooldown também. É, vamos pegar duas, vamos ver se deixa colocar... Deixa? Deixa. Vamos ver se pegar duas. Ver se muda alguma coisa. Acho que vai dar a mesma coisa, mas... Vamos dar um tempo. Ainda não deu. Caramba, mano, eu vou morrer. Aí! É, não muda nada, não. O efeito é o mesmo com uma ou duas espadas, tá, galera? Nossa. Na moral, mano, essas armas são muito legais. São muito legais. Vocês me conhecem, né? Não posso parar que já vai pra foto. Opa, não. Eivorzão brabo. Falta a gente testar a última agora, hein? Deixa eu só... Aí. Ficou bom. Então vocês viram, né? A pulsão que ele manda. Vamos tentar fazer mais uma vez. Só que tem que esperar o tempo certo. Vem. Opa, deu duas. Animal, animal. Lembra o escudo duplo de Braga? Cara! Monstro, monstro, monstro. Por último, faltou a gente testar a mira, né? O tiro na cabeça, que provavelmente ele vai acabar dando a mesma explosão. Ali, ó. Ó o maluco ali, ó. Ó, na cabeça. Vamos ver se vai. Ah, que louco, mano. Vocês viram ali a explosão? Se tivesse alguém perto, ia tomar o dano também. Tem mais? Só acabei matando todo mundo, velho. Não, preciso de mais uma, só pra ver. Ah lá, ó. Morgano lá em cima, ó. Vamos daqui, ó. Não, não peguei na cabeça? Ah, mentira, mano. Ah, tinha o cooldown, né? Eu acho que era 20 segundos. Deixa eu confirmar. Era, mano. Era 20 segundos. Eu devia ter esperado, mano. Tá bom. Vamos... Acho que agora eu acho que vai já, hein? Ó, vamos lá. Ai, que animal! Galera, olha essa explosão, cara. Olha essa explosão. Nossa, isso aqui vai dar fotão, velho. Liu e as fotos, né? Não tem jeito, cara. Não dá pra evitar, é mais forte que eu. Pera aí. Pode vir. Você que desce um pouco. Isso. Aê. Um bloomzinho. Aê. Que é isso, Liuzera? Que é isso, moleque? Galera, olha isso aí, mano. Fabuloso. Foto. E eu acho que tinha até um maluco ali do lado e tomou dano, hein? Quer ver? Ah lá. Ah lá. Tomou dano. Abraço. E aí, mano? Só eu e você aqui, hein? Oh. E aí? Vai tirar a espadinha ou vai ficar nessa brincadeira aí? Olha que tá carregando, hein? Olha que tá carregando, meninão. Deve ter carregado já. Sensacional! Essas armas definitivamente são muito, muito legais, galera. Aí fica a pergunta, meu amigo. Tu vai pegar quando isso aqui sair? Ou não vai? Né? Olha só que lindas, caras. Lindas, lindas, lindas. Galera, é isso, cara. Eu queria mostrar pra vocês, né? Essas armas são armas novas que foram encontradas no jogo, mas não sabemos quando chega. Elas podem muito bem, como eu falei, tá chegando pra gente agora, antes ainda, né, da DLC aparecer, como não, né? Mas, na minha opinião, ela vai chegar em loja. E como já veio um tipo de arma assim antes... Eita, caramba, o bagulho me pega mesmo. Eu não me aguento. Ai, que coisa linda. Foto é uma desgraça. Como já veio aquelas de Svartalfheim lá, né, mano? Rapidão e tal. Antes ainda da DLC chegar, não seria um absurdo acreditar que isso aqui chegue também antes, né, meu? Não sei. O que vocês acham? Faz sentido pra vocês elas chegarem antes? Não faz? Comentem aí que eu quero saber. Lembrando que nós temos um grupo no Telegram focado em ofertas. Tô postando bastante coisa lá. Tá no comentário fixado. Inclusive, no comentário e na descrição desse vídeo tem mídia extra de Assassin's Creed. Mano, fica de olho, tá? Um forte abraço. Tudo de bom. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, galera. Valeu!